É isso aí, pessoal. Primeiro teste aqui, vamos ver. Você vai segurar a pressão. Olha, olha a gambiarra. Não fazem isso em casa. Só tá mantendo ligado porque tá carregando ao mesmo tempo com a bateria, senão não aguenta não. A pressão. 70 PSI. Voltagem, ok. Amperagem, ok. 2.5. Começou a cair a potência já também. Não apresenta nenhum vazamento. 100 PSI. Só falta mais 100. Eita, bateria, opa.